Para você ter lucro na venda, pelo menos, ou lucro no caixa, você tem que gastar pouco e vender muito. Como assim gastar pouco? Pensa o seguinte, digamos que, cara, vou pegar o basic aqui, eu vou fazer a base aqui, tá? Vamos falar de CAC, a base de métricas da venda, a base. Então, pensa o seguinte, quando você tem uma venda, você tem que gastar algum dinheiro para fazer essa venda. Por exemplo, digamos que você tenha vamos pensar aqui, digamos que você faça um anúncio numa revista, vai, você faz anúncio na revista, e aí você gasta R$ 1.000 fazendo anúncio nessa revista, R$ 1.000, legal? R$ 1.000. E você faz uma venda, a partir daquela revista, daquele anúncio, você faz uma venda. Então, o que que acontece? Aquele anúncio de R$ 1.000 te gerou uma venda, logo a venda te custou R$ 1.000. Você fez um anúncio de revista e você fez uma venda. Só que o anúncio te custou R$ 1.000. Se o anúncio te custou R$ 1.000, isso quer dizer que a venda, que foi uma só, te custou R$ 1.000. Se você faz duas vendas, as duas vendas te custaram R$ 1.000. Isso quer dizer que cada uma custou R$ 500. Ok? Cada venda custou 500, porque as duas juntas custaram R$ 1.000. Se você faz 10 vendas com a mesma verba de R$ 1.000, cada venda custou quanto? Então, você fez R$ 1.000, você botou R$ 1.000 no anúncio de revista. O anúncio gerou 10 vendas. Cada venda gerou, custou quanto? R$ 100, ok? Então, essa é a primeira coisa que você tem que calcular. Quanto que está me custando a venda? Conrado, mas eu não faço anúncio nenhum. Mas eu tenho certeza que alguma coisa você faz. Senão, as pessoas nem saberiam quem você é. Ah, eu vendo porque eu estou num bom ponto comercial, mas eu não faço anúncio, as pessoas aqui entram. Quanto que custa o aluguel do teu ponto comercial? Ah, R$ 10.000. Quanto que custaria um aluguel de mesma metragem numa rua deserta? Ah, R$ 3.000. Tá bom, então você está pagando R$ 7.000 a mais por estar num bom ponto comercial. Então, a tua verba de anúncio são R$ 7.000 compulsórios todo mês em ponto comercial. Vou te falar o seguinte, com R$ 7.000 no Instagram, você faz um estrago, um estrago. Instagram e WhatsApp, você faz um estrago. Só que você está pagando aluguel com isso e você não tem opção. Ou você paga o aluguel ou você é despejado. Você tem que pagar o aluguel. Tudo bem? Então, existe um custo da venda. Sempre tem um custo. Quem faz anúncio é fácil saber. Agora, se você não faz anúncio, é um pouquinho mais difícil, mas mesmo assim você tem um custo da venda. Agora, digamos que você tem uma clínica e você só vende por indicação, só por indicação. Só que acontece o seguinte: essa indicação, alguém indica e a pessoa liga lá para sua clínica. Aí uma pessoa atende. Essa atendente, ela é a responsável por gerar a visita. Ela é responsável por gerar a visita. E o salário dela é R$ 2.000. Então, esses R$ 2.000, porque a visita faz parte da venda. Então, esses R$ 2.000, eles fazem parte do custo da venda, que é o salário da atendente. Porque é ela que agenda a visita, ela faz parte dessa venda. E se ela atender mal, a pessoa não vai. E se não tiver ninguém atendendo o telefone, a pessoa também não vai. Então ela faz parte da venda. Quando a pessoa chega lá, ela vai passar por uma triagem, que é uma enfermeira, uma médica, por exemplo, um médico que vai fazer uma triagem. O salário faz parte da venda? Você fazer a venda? Então entra. Não, não faz parte da venda, então não entra. E aí vai passar por você e você vai fazer a tua venda. Indicação também tem custo de venda, tá? Também tem custo da venda. A gente chama de CAC, custo de aquisição do cliente. O CAC é a soma de todos os salários do marketing, que é quem gera visita, gera lead, faz anúncio, etc. Todos os salários dos vendedores, as comissões dos vendedores, as ferramentas que você assina, RD Station, sei lá, você assina Pipedrive, um CRM, RD CRM, as ferramentas que você assina. Por exemplo, mais a verba de anúncios, se você anuncia, tudo isso faz parte do CAC, tá? Que é o custo da venda. Ah, Conrado, eu não faço anúncio, eu tenho uma Unimed. Tá, e você não paga nada para a Unimed, é isso? Você entrou na Unimed de graça? Você pagou para a Unimed, logo você paga. Então, esse dinheiro faz parte da venda. Porque se você não tiver Unimed, você não vende, você não vai aparecer em lugar nenhum. Para você aparecer, para as pessoas saberem que você existe,
tem que ter um custo. Você tem que botar dinheiro em algum lugar. Em algum lugar você vai ter que colocar o dinheiro. Isso aí faz parte do teu CAC, custo de aquisição do cliente. Custo de aquisição do cliente, que é quanto que custa a ganhar um cliente. Legal, então esse é o CAC. Agora, pensa o seguinte. Digamos que você pense assim, cara, eu estou gastando, eu consegui 10 clientes nesse mês e eu gastei 10 mil reais em coisas para conseguir esses clientes, em salários, etc. Bom, se você conseguiu 10 reais e você... Se você conseguiu 10 clientes e você gastou 10 mil reais, isso quer dizer que cada cliente saiu por R$1.000. Esse é o custo da venda. Eu nem estou falando de imposto, custo do produto, contratação de mão de obra para prestar o serviço, aluguel, custo fixo. Eu nem estou falando disso. Estou falando só do custo da venda. Se o seu produto, ele custa... Ou produto ou... produto ou serviço, ele custa R$2.000, não tem R$1.500, vai. Você já gastou R$1.000 por venda para fazer aquela venda. Você vai ganhar 500. Esses 500 tem que pagar imposto, tem que pagar custo fixo. Então, se você diminuiu o teu custo de aquisição de clientes, você investir os mesmos 10 mil, mas ao invés de você conseguir 10 clientes, conseguir 20, você já vai ter um CAC de R$500, ao invés de conseguir R$1.000 de CAC, o custo de aquisição do cliente. Se você investiu os mesmos 10 mil e você conseguiu 100 clientes, opa, agora o meu CAC foi para R$100. 100 vezes 100 dá 10 mil. Se você investiu os mesmos 10 mil e você conseguiu 1.000 clientes, opa, o teu CAC foi para R$10. E aí você vai se perguntar o seguinte, mas Conrado, como que eu consigo, com o mesmo dinheiro, conseguir mais clientes? Ah, essa é a pergunta que você vai responder aqui quando eu te mostrar o sistema de vendas que a gente ensina para os clientes e que a gente aplica em consultoria, etc. Primeira coisa, você tem que saber que existe uma coisa chamada CAC. E o CAC é o maior custo que você tem na venda do produto. De longe é o maior, tá? De longe é o maior. E as empresas ignoram isso. Agora, pensa o seguinte. Digamos que... Deixa eu perguntar aqui uma outra coisa. Você sabe quanto que você colocou em dinheiro para você conseguir ter clientes, leads, né? Pessoas visitando a sua loja, seja salário de equipe de vendedor, comissão de vendedor, verba de anúncio, verba de marketing de maneira geral. Você sabe quanto que você coloca e você sabe quantas vendas você fez ao longo de um mês? Então, a primeira coisa é, quanto que saiu de dinheiro para gerar vendas? Porque tem que sair para algum lugar o dinheiro para gerar vendas. Nem que seja o aluguel do ponto comercial. Alguma coisa tem que aparecer para as pessoas saberem que você existe. E quantas vendas você fez? Então, bota aí sim e sim. Primeiro, dinheiro e depois quantidade de vendas. Se você sabe esses dois, você calcula o teu CAC. Tá bom? Então, se você sabe, Conrado, eu sei quanto de dinheiro que eu coloquei para fazer vendas e eu sei quanto... Opa, outliers aqui, azarias, outliers. Eu sei quanto eu coloquei de dinheiro para fazer vendas, e eu sei quantas vendas eu fiz, quantidade de vendas, eu fiz 10 vendas, eu fiz 20 vendas, ok? Então, se você sabe esses dois dados, você sabe o seu CAC, tá? Os dois dados. Você vai pegar a quantidade de dinheiro que você investiu, seja no aluguel, se for ponto comercial, dividido pela quantidade de vendas que você fez. Se você sabe esses dois dados, você sabe o CAC. Pronto, simples assim. Então, o CAC é muito importante.